Aí, galera que curte Engenharia Clínica, hoje nós vamos falar um pouco sobre compras, né? Compras de equipamentos médicos assistenciais. É um tema muito abrangente, muito grande. Eu vou tentar aqui resumir, fiz um breve resumo aqui, como sempre, e vou começar a falar sobre três termos, né? Que é comprar, adquirir e incorporar. Bom, normalmente quando a gente fala aquisição, né, eu procuro falar sobre aquisição em termos de processo de aquisição, né? O processo de aquisição, ele tem um começo, um meio e fim, e ele parte, na verdade, de um plano estratégico administrativo. Então, o hospital tem um plano estratégico que ele deseja implementar, né, com objetivos e metas claras, bem definidas, né? Lembrando que a meta quantifica o objetivo, né? Então, o objetivo, reformar o centro cirúrgico, a meta em 3 meses, 4 meses, enfim. Então, existe esse plano estratégico com os objetivos e metas definidos e, invariavelmente, ou pelo menos tecnicamente deveria ser assim, esse objetivo, esse plano estratégico administrativo, ele é fundamentado num plano estratégico clínico. Existe uma estratégia clínica que suporta esse plano estratégico administrativo. Então, quando a gente que atua com engenharia clínica conhece o plano estratégico administrativo do hospital, conhece o plano estratégico clínico do hospital, facilitou tudo, né? Aí a gente pode fazer um plano estratégico tecnológico para dar suporte a esses dois planos. Então, isso é que é importante a gente tem em mente, não só nós da engenharia clínica, também os profissionais de vendas responsáveis, né, pela venda dos produtos, né, que são produtos e serviços que são oferecidos para os hospitais todos os dias, né? Bom, então, aquisição é sempre importante tratar como parte de um processo. A compra é uma das etapas do processo de aquisição, né? Comprar é uma função do comprador. O comprador é quem faz isso muito bem. Ele é que sabe as estratégias, o que funciona, o que não funciona, o que é melhor para o hospital, o que não é para o hospital. É claro que os profissionais da engenharia clínica acabam influenciando no processo de decisão, desde que, né, trabalhem de parceria com os profissionais de compra, que são profissionais especializados nesse ato de fazer a compra. E tem um outro tempo que é incorporação tecnológica, né? Outro termo, incorporação tecnológica, eu me refiro ao uso da tecnologia de maneira plena. Ela foi especificada, foi comprada, foi instalada dentro do hospital. Como é que nós estamos usando isso? Estamos usando isso de maneira ampla? Estamos usando todos os recursos que essa tecnologia pode oferecer? Então, assim, incorporar a tecnologia é diferente de comprar. E o trabalho nosso é mais árduo, está no trabalho de fazer com que a tecnologia seja incorporada de maneira plena dentro da organização. E por isso é importante que os engenheiros clínicos, profissionais de engenharia clínica, estejam próximos ali do paciente, próximo do usuário, participando desse processo de como a tecnologia é utilizada no hospital. Mas o que eu quero falar hoje, vamos um pouquinho mais além, né? Então, hoje a gente tem comprado, é muito comum que as pessoas comprem pelo menor preço, coloquem o preço do produto como mais importante questão do processo de decisão. E isso não é bom, não é bom para ninguém, não é bom nem para a indústria e nem para quem compra, né? Isso aí precisa de ter um trabalho muito especializado, porque tudo hoje é muito parecido, tudo é muito igual, né? Eu costumo dizer que quando as coisas são muito iguais, a gente acaba tendo que pensar, entender, procurar entender o que acontece no pós-venda, né? Na pós-comercialização do produto. Como é que vai ser essa relação do mercado com o hospital no pós-venda? E para isso, a gente faz um trabalho muito legal. Eu vou deixar aqui vou mostrar, acho que vou fazer um vídeo para mostrar para vocês uma planilha, mas a primeira coisa que a gente faz é um documento que é chamado de RFI, que é o acrônimo de Request for Information. Ou seja, é um pedido de informações que a gente vai no mercado, a gente leva esse conjunto de pedidos de informações no mercado para sentir o que o mercado está falando, está oferecendo sobre aquele tipo de equipamento. Então, por exemplo, o que eu vou mostrar para vocês, uma RFI, tem vários tipos de RFI, não é só desse jeito que eu faço. Cada RFI é de um jeito, depende do processo do hospital, depende do interesse do hospital,
mas invariavelmente é um conjunto de perguntas que o mercado tem que responder. E aí, essas perguntas aí, a gente procura sentar, sentir o mercado, e quando esse mercado volta com essas respostas, a gente retorna para o hospital, dentro do hospital, conversando com os usuários, conversando com a administração, reformatando esse retorno do mercado, estabelecendo o que interessa para a gente, o que não interessa para a gente, para quê? Para a gente poder criar um outro documento que nós chamamos de RFP, que é o acrônimo de Request for Proposal, ou seja, uma RFP é um pedido formal de compras mais bem estruturado, eu já sei exatamente o que eu quero, sei o que eu não quero. O mercado precisa de entender que nem sempre o hospital ele precisa de um novo benefício ou de um recurso que o equipamento tem. E como ele não precisa disso, ele não vai valorizar isso, ele não vai dar valor para isso. Se fosse um carro, por exemplo, uma vantagem como, por exemplo, o ar-condicionado ou o ar-refrigerado, né, aqui num país como o Brasil, que é um país extremamente quente, com certeza ele seria muito bem-vindo para nós aqui, né? Já num outro país que é mais frio ou permanentemente frio, talvez só o aquecimento seja mais interessante, a capacidade de baixar a temperatura não seja interessante. Então, na RFP, a gente procura agrupar as perguntas. Então, por exemplo, um bloco de perguntas de natureza administrativa, às vezes eu preciso de homologar essa empresa, né? Eu tenho que ter um critério para dizer por que que eu escolhi essa empresa e não aquela, né? Então, você pega hoje um mercado de tecnologias que são quase virando commodities, você tem dezenas de fabricantes do mesmo recurso tecnológico. Como é que você vai fazer para homologar esse fornecedor? Quais são os critérios de homologação que esse hospital utiliza, que é preciso ter certeza, checar, para que o fornecedor homologado possa participar desse processo? Então, rapidamente aqui, vocês terem uma ideia, uma ressonância nuclear magnética, nos aspectos técnicos, né, a gente tem que avaliar o magneto, o gantry, a mesa, todo o sistema de gradiente, o sistema de radiofrequência, as sequências que esse equipamento faz, também as bobinas, que dá pano para manga, se você não sentar com os médicos, entender quais as bobinas que são importantes, né, quais o número de canais, enfim, todos esses dados a gente tem que ter claro o que o hospital precisa para a gente não comprar o que não precisa, né? As técnicas que o equipamento permite realizar, as características de processamento da imagem, né? A questão do computador que está embarcado nele. Também temos aqui os controles, o console, enfim. Quer dizer, depois que eu tenho todo esse rol de perguntas, vocês vão ver que são, numa ressonância, um conjunto muito grande de perguntas, eu consigo comparar de maneira quantitativa um equipamento com outro. É claro que não é só a característica técnica que importa. Muitas vezes o equipamento é muito bom, o fabricante ele é líder naquele segmento, mas como o hospital quer comprar 4 ou 5 tecnologias diferentes, esse proponente acaba não tendo força num pacote mais amplo de equipamento. E aí termina um outro colocado, um segundo, um terceiro, um quarto colocado nesse processo de métrica quantitativa de engenharia, ele acaba não vendendo porque o hospital está com interesse num pacote maior, e num pacote maior um outro proponente leva vantagem e acaba fazendo essa venda, né? Hoje, por exemplo, em compras públicas, né, a gente tem que seguir a lei 8666, e o pessoal costuma falar que compra o menor preço, mas não é isso. Aquele equipamento que atende à especificação que foi feita pela engenharia, aí sim entra o menor preço. A gente tem percebido uma tendência nos nossos clientes, que é o seguinte: ele não queira uma inovação, mas ele quer saber quanto que custa essa inovação. Então, por exemplo, vou fazer um exemplo aqui de um carro, de um carro que é mais fácil para todo mundo entender. Então, imagine que eu tenho lá um carro sem ar-condicionado, é o que eu estou pedindo, eu quero um carro sem ar-condicionado. E o proponente oferece o carro sem ar-condicionado e oferece um carro também com ar-condicionado. Então, o cliente quer saber esse custo do ar-condicionado sobre o valor do equipamento original, qual é o percentual que ele representa. E ele já define um percentual sobre o qual ele está disposto a pagar e um percentual que ele não está disposto a pagar. Então, é importante que o mercado entenda isso, para ajudar no processo de responder uma RFI, de responder uma RFP.
A gente percebe também que os vendedores, né, que são aqueles que visitam a gente com mais frequência, que trazem as novidades para a gente, que acabam ensinando, né? Eu aprendi demais com os vendedores, sou muito grato a todos eles, né? Tenho meus vendedores preferidos, embora muitos deles eu nunca tenha conseguido comprar ou influenciar num processo de compra que levasse a esse vendedor específico, mas eu sou eternamente grato à quantidade imensa de conhecimento que os vendedores trouxeram para o meu dia a dia durante todos esses anos que eu tenho trabalhado com engenharia clínica, com engenharia hospitalar, com obras. É muito interessante, eu preciso de fazer um vídeo ainda específico sobre os profissionais de compra e como a gente aprende com eles. Por isso é importante você reservar na sua agenda aí um espaço para manter esse contato de maneira sistemática com o mercado, né? Então, enquanto hoje na compras públicas, né, lei 8666, se compra o equipamento que foi especificado o menor preço, a gente na iniciativa privada tem trabalhado com outras coisas. Não me interessa o menor preço, me interessa o menor custo em 5 anos, em 7 anos, ou seja, o custo total de um ciclo de vida, né? Em 5 anos, quanto que eu vou gastar com esse equipamento? Isso é mais importante do que o preço de venda. Você fazer perguntas para o mercado, que o mercado te aponte, te dê uma ideia sobre quanto vai custar isso em 5 anos. Por exemplo, é um erro estratégico você comprar um tomógrafo e não perguntar o valor de um tubo, porque o tubo ele é consumível, ele tem uma vida útil, ele vai terminar, ele vai acabar e você vai ter que comprar outro. Então, se você está fazendo um LCC, um Life Cycle Cost, o custo do ciclo de vida para 5 anos, é razoável você admitir lá no segundo ano e meio, terceiro ano, que vai queimar um tubo. Então você vai somando, outro ponto, o valor do contrato de manutenção, com peça, sem peça, sua mão de obra, por chamado, e tudo isso, esses valores, você vai compondo o custo. Por exemplo, tem equipamento que não precisa de estabilizador de tensão, ele admite uma variação de tensão na entrada menor do que outros. Então, esse que admite uma variação maior, ele dispensa um custo de estabilização de tensão, por exemplo. Então você vai somando esses custos e vai comprar aquele que tem o menor custo do ciclo de vida. Não é que você vai comprar o que tem menor custo do ciclo de vida. Você vai ter uma evidência clara de quanto custa em 5 anos. Você sabe o preço de venda e vai procurar descobrir quanto que ele custa em 5 anos. Existem outras técnicas mais acuradas, mais precisas, como por exemplo o TCO, que é o Total Cost of Ownership, onde a gente procura identificar também custos que estão ocultos nesse equipamento, nessa tecnologia, que a gente não sabe ainda. Assim, por exemplo, o indivíduo compra um raio-x, né, o mais desavisado, né, tem lá o custo da blindagem, tem o custo da avaliação da proteção radiológica, tem o custo da garantia de qualidade de imagens e tem vários custos embutidos ali nessas tecnologias. Muitos equipamentos hoje, a grande maioria tem um computador dentro, né? Quanto que custa aprender, né? Quanto que custa arquivar dados, fazer backup, todos esses custos são chamados de custos invisíveis e a gente chama isso de custo total de propriedade ou total cost of ownership. E a gente tem também outras ferramentas financeiras, como por exemplo o payback, né? Aquele equipamento que vai dar um retorno mais rápido para o meu investimento. Lembrando que o payback ele costuma não analisar o que acontece depois do retorno, né? Mas ele é uma ferramenta quando você quer medir velocidade de retorno, você pode usar. Outra ferramenta é o ponto de equilíbrio, você pode usar o ponto de equilíbrio, enfim, existem várias ferramentas, mas o que a gente tem usado muito frequente é o LCC, né? RFI, RFP. Parte econômica, LCC e o TCO. Bom, é isso aí. Está mudando o processo de compra, o relacionamento continua sendo muito importante, né? A capacidade de trazer informação da indústria para o mercado
Só um detalhe, às vezes a gente percebe que as indústrias, elas têm uma equipe para service, para manutenção, para pós-venda, e tem a equipe de vendas. E às vezes as informações que a gente pede, uma parte das informações vem da área comercial e outra parte da informação vem da área técnica ou mesmo da fábrica. E a gente percebe uma certa demora na obtenção dessas informações, o que dá uma indicação para a gente de um certo despreparo da indústria, do mercado, para trabalhar com essas exigências que nós, profissionais da engenharia clínica, temos imposto no mercado com o passar de todos esses anos. Bom, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa nova métrica. Queria falar que para o ano que vem nós estamos planejando, já planejamos esse curso. O curso deve se chamar Técnicas de Compras Técnicas para Compradores, né? Então, o interesse nosso é preparar os compradores, treiná-los, né, sobre as principais tecnologias, o que é importante no processo de decisão entre adquirir um ou outro. E a gente deve anunciar não só aqui, na aba da comunidade, a gente deve fazer vídeos na nossa playlist de convites, devemos usar o Facebook, o LinkedIn, então você fique atento aí para poder participar desse curso. A gente deve atender de 12 a 15 pessoas, então para você ficar atento. É isso aí, pessoal. Final do ano está chegando. Se vocês estão gostando do canal, deixa seu comentário, se inscreve aqui. Isso ajuda muito a gente a manter uma certa frequência na produção de vídeos, né? E a gente depende do apoio de vocês para esse tipo de iniciativa, né? Dá um certo trabalho, mas está sendo muito legal. Nós estamos gostando muito de fazer isso. E, no mais, aquele muito obrigado pelo seu tempo. Então, aqui eu vou mostrar rapidamente para vocês o que seria uma RFI, né? A RFP não se diferencia muito, mas, por exemplo, aqui é um bloco que eu comentei que pode ser usado para homologar o fornecedor, né? É um conjunto de informações mais do equipamento do fabricante. Poderia perguntar se ele tem algum tipo de certificação de qualidade, tipo ISO 9000 e por aí vai. Aí tem um bloco aqui que a gente chama de segurança do paciente. Então, se tem registro, se teve algum recall, né? Por exemplo, esse aqui está dizendo que tem um recall. Então, isso é uma informação que acaba ajudando a gente a tomar decisão. Tem que ver, o fato de ter recall não significa que é ruim, mas significa que a gente precisa entender o que foi feito depois disso, né? Então tem esse bloco de segurança do paciente, aí vem um bloco de aplicações médicas, né? Por exemplo, né, na ressonância nuclear magnética tem uma informação que é chamada de slew rate, ou rampa do equipamento, né, que é determinante. Você vê aqui, um tem 200, né, militesla por metro por segundo, e aqui tem 150. Isso acaba diferenciando no preço, tá? Aí a gente tem que conversar com os usuários, né, os médicos, e aqui tem todos os requisitos de bobina, são vários tipos de bobina, de crânio, e a gente sempre pergunta o número de elementos, né, o número de canais que o equipamento emprega. Passando, ó, são vários itens, né, vários itens aqui, ainda em aplicação médica, é um valor muito alto, um equipamento muito caro, e a gente não pode só comprar olhando o preço do produto. Temos que fazer o que nós falamos lá, o custo do ciclo de vida, quanto que ele custa em 5, 6, 7 anos, né? Questões importantes com relação à instalação, por exemplo, esse caso, quantos BTU por hora o equipamento rejeita para o ambiente, né? Peso máximo do gantry, né? Potência dele, né? Potência aparente, tensão de alimentação. Então são dados, né, que a gente chama dados para infraestrutura tecnológica. E aí tem informações de manutenção corretiva e preventiva que a gente quer saber como é que esse equipamento vai desempenhar, né, na prática, né? Então vocês vejam que são respostas objetivas, sim e não, né? A gente, como a gente faz a pergunta, ela fica ali ou sim ou não, a gente pode tabular isso com a planilha Excel, é muito interessante porque a gente chega num valor numérico, né? Um valor quantitativo, uma informação numérica sobre as respostas que o proponente faz. Então a gente não compra, a gente consegue tornar o processo reproduzível, né? Qualquer um que aplicar esse processo deve chegar no mesmo resultado, mas nem sempre, é o que eu falei, uma melhor pontuação aqui leva a uma
a compra do produto, né? São vários fatores que influenciam. São perguntas de equalização financeira, onde a gente procura determinar realmente o LCC do equipamento ou TCO dele. Por final, as questões de treinamento, e a gente costuma também avaliar essas questões do impacto ambiental, né, na obra, o que, que vai ser feito com as embalagens, vem muito material, né, o descarte disso tudo, a gente procura negociar. Então, esse é um exemplo de RFI. Nesse caso aqui, ela tem 292 linhas de perguntas, né? Vocês podem ver que os proponentes estão acostumando, eles respondem, isso ajuda muito a gente. E é isso aí. E, de novo, muito obrigado pelo seu tempo.